conhece um casal que algum dia na vida não quebrou prato, não reclamou, que o outro era um tremendo relaxado, ou que a mulher, ah, minha mulher gasta muito. Claro, né, gente? Todo mundo já ouviu essas e outras reclamações, não é mesmo? E é disso que a gente vai tratar agora aqui no palco do Melhor do Brasil. E dá um empurrãozinho, né, pra ver se a coisa muda. A gente vai colocar tudo em pratos limpos. Então fique esperto, porque tá começando agora Quem Irrita Mais? O casal é feita de momentos bons e ruins, né? Mas aquilo que mais desagrada sempre vem à tona, como se fosse um vulcão, né, pessoal? Os problemas entram em ebulição e aí, pronto, já era, né? Por isso, a gente aqui no Melhor do Brasil entra no jogo matando a cobra e mostrando o pau. E quem conseguir provar que tá mais prejudicado, que sofre mais com as chatices do outro, sai daqui com um super prêmio de 5 mil reais, hein? Então, para começar com tudo, o nosso Quem Irrita Mais desse sábado, a gente vai conhecer a história do casal Andréia e Alex. Pode rodar, olha aí. Eu sou a Andréia, sou trusco há 12 anos, que nós somos casados há 12 anos, eu tenho 40 anos. Eu sou formada em tecnologia de recursos humanos. Nós temos dois filhos, a Isabela tem 11 anos e o Daniel tem 6 anos. Meu nome é Alex Trusco, eu sou químico industrial e nós se conhecemos nas baladas aí. Eu tava ali, ele tava no meio de uma turma lá e eu fui pra cima. Eu falei, ah, esse cara deu fecha, deu fecha mesmo, fechou. Sabe quando você me irrita? Quando você começa a fazer as suas coisas e não termina. Aí, ó, passou a massa corrida aqui, ó, no show. Falar é fácil, difícil é vir aqui fazer, né? Sabe quando é que você me irrita? De manhã na cama, ai, quando você deixa aquele despertador ligado. Ei, começou. Olha lá. Nossa. Que despertador é esse? E quando você me irrita mais? Quando você deixa o carro sem gasolina. Eu falei pra você que sei que isso aconteceu. Aí, pingando gasolina aí, vai explodir o carro. Sabe quando essa mulher me irrita? Quando ela faz compra e não fala nada pra mim. Cara, uma fatura de R$1.300, R$200 é meu e o resto é da Andréia. É brincadeira. Você me irrita quando você tá de dieta e quando você não está de dieta. Isso aqui tá parecendo geladeira de coelho, isso aqui, ó. Geladeira de coelho? Mato, cenoura, ó. Pelo amor de Deus. Vai todo mundo perder peso junto comigo. Tem moleza não, tem moleza não. Sabe quando é que você me irrita? Quando você faz aquelas suas gororobas lá, se mete a chefe lá e eu sou obrigado a comer aquilo lá. Meu Nossa. Bolinho de arroz de frigideira. Nossa. Meu Deus do céu. Ó, ninguém merece. Eu vou ganhar essa parada. Vai, não. Eu vou ganhar essa parada. Não, você, faço mole, você Rodrigo, vai ver. Eu vou ganhar esses 5 mil reais. Ele vai ver mesmo, Rodrigo. Vai ser muito mais fácil provar que ele me irrita muito mais. Não, mole. Ele me irrita muito mais. Não tem jeito. Todo casal é igual. Os dois se amam, mas um irrita. Um irrita o outro. Há 17 anos eles se irritam. A coisa tá feia, viu? Ela reclama que tudo que ele começa não termina, que cansa de ficar a pé porque a gasolina do carro acabou. Ele reclama que ela causa o terror dentro do quarto, que inventa umas comidas, umas gororobas que não dá pra comer e por aí vai, né? Mas quem será o mais irritante? A gente vai descobrir. Bem-vindos, Andréia e Alex! Eu quero saber o seguinte. Ô, Andréia... Andréia, como é que você conheceu o Alex? É verdade que ele era meio quietinho, assim, ele não falava muito. Isso aí fez com que você se interessasse por ele, é? Isso, tinha várias pessoas assim, ele tava lá no canto, quietinho lá. Eu falei, o que, que será que esse cara tem? Eu vou chegar junto. Aí eu fui lá e... Alex, quando que você descobriu que a Andréia não era assim, tão tudo de bom assim como ela falou, né? Quando começaram os probleminhas, as irritações? Ah, os probleminhas... não tinha problema. É igual quando você compra uma mercadoria. Depois que você abre a caixa, que você vai ver o que tem dentro. De vez em quando acontece isso aí. Aí foi descobrindo aos poucos. Eu quero saber quem irrita mais. Quem irrita lá? O que, que ele faz que te irrita mais, Andréia? Tudo, ele acorda me irritando já. Ah, é? Ela irrita. Ele acorda. Aliás, eu acordo primeiro que ele, Rodrigo. Eu acordo primeiro que ele. Ela acorda primeiro e não te deixa dormir, né? Fica tocando aquele despertador lá o tempo inteiro, né? Olha lá. Olha lá. Eu ouço isso aí, dá até tremedeira. Dá até tremedeira, né? Levanta da cama e vai fazer café pra mim, cara.
quer. Que ah. Não briguem, não briguem. Calma os dois. Calma os dois. Vamos começar. Vamos começar o Quem Irrita Mais desse sábado, porque a gente vai começar mostrando uma mania deste cara aqui do Alex, que irrita muito a pobre da Andréia. Segundo a Andréia, tudo que o Alex começa, gente, ele não consegue terminar, não. Sabe, ele é o engenheiro de obras mal acabadas. Ou será que ele seria o engenheiro das obras que não acabam? Não acabam. Pode ser? Vamos ver essa história aí. Pode não rodar. É, olha só. Uma coisa que ele faz que me irrita muito é as obras que ele começa aqui nessa casa. Vai lá. Primeiro ele comprou a mesa e não comprou as cadeiras. Ó a cadeira que o cara comprou. Faz um ano e meio, cara, que tá com essas cadeiras de plástico aqui, ó. Um ano e meio. É não tem maçaneta na porta do banheiro. Só dá pra usar o banheiro de porta aberta, porque não, se trancar tem que empurrar que com o pé. Ele não pôs a maçaneta, não pintou atrás da porta, faz nada. Ele não termina nada. Você foi lá, quebrou a parede, fez o banheiro. Ai. Cadê que você pôs a porta direita? Quer ver? A porta não fecha. Porta não fecha. Olha, o pessoal tem que ir no banheiro de porta aberta. Um paninho lá. Ah, tá bom. É, minha mãe tem razão de ficar irritada com ele por causa disso, viu? Olha lá, Isabela. Aí, passou a massa corrida aqui, ó, não lixou. Vai lá, é fácil. Difícil é vir aqui fazer, né? Tudo estragado, ó. Aqui, ó. Ó a lata dele aqui, ó. A lata, deixa a lata no meio da casa. Lata, tá vendo? Essa porcaria aqui, ó. Isso aí não era mentira, não, Rodrigo. Se a gente não faz, reclama. A gente faz, reclama também. Foi lá, colocou a lâmpadazinha, tudo bonitinho, mas olha aqui. Cadê que ele tampou isso daqui? Não tampou, não pintou o teto do banheiro, cara. Tem fio pendurado lá, essas lâmpadas maior que o buraco que ele fez no teto. O acabamento é importante também, não terminou. Vem aqui, por favor. Olha isso aqui, ó. Dá uma olhada. Cadê o acabamento? Meu pai começa a fazer as coisas e não termina. E a parede que você, Daniel. Que você pintou a parede do quarto com um edredom em cima da cama? Olha, ai, que isso? Que isso? Que é verdade, isso, camarada? O que você fez aí, cara? Isso aqui sai fácil. Sai, cara, não sai, bicho. Isso aqui não sai, cara. Não. Isso aí não é irritar? Não. E você só vai pintar aqui na hora que você forrar esse quarto todinho. Quem é que vai mandar lavar aqui dentro? O edredom manda lavar ali em cima. E quem é que vai pagar o edredom? Você. Não. Vai procurar jornal. Não, você vai pintar. Não, você vai pintar o meu colchão. Eu tenho razão. Tem razão. Pra mim, eu tenho razão. É ponto detalhe, acabou. Detalhe. Não é detalhe. Ponto acabou. Eu tenho razão. Com peão desse em casa, com mestre de obra desse, pintou o seu edredom. Como é que você aguenta isso? Por que você não acaba? Por que você não acaba o que você começa, Alex? Ela é exagerada. Ela quer que eu acabe em duas horas. Não é assim. Não termina nada que começou. Não é. Tem que usar o banheiro com a porta aberta porque não acabou. Ele mandou eu pôr um paninho pra empurrar a porta. Um paninho pra travar? É porque, gente, ele gosta, assim, de umas coisinhas mais toscas, né? Ele gosta da casa, assim, mais tosca, mais mal acabada, né? Bom. Olha, pintou meu edredom todinho, deixou cair o rolo de tinta. Se eu contrato lá, o pedreiro, eu não consigo palhaço. Pagar a fatura do cartão. Calma, Andréia, calma, Andréia. Não se irrite, porque tá na hora do Alex provar que não é bem assim, viu? Vem cá, vem aqui, Alex, porque aqui você vai terminar o trabalho que você começou. Vem aqui comigo, Alex. Quero só ver, olha que beleza. Agora. Tá vendo essa casinha aqui? Tá vendo? Olha só, a gente tem uma casinha aqui, né? Só que ela ainda não está acabada. Bonitinha. A sua tarefa, Alex, é terminar essa obra, completar a casa inteirinha, beleza? Beleza. Só que eu pergunto, aonde estão as partes que completam a sua casa? Hein? Vai perder. Hein? Tá na minha plateia, melhor do Brasil. Cadê? Cadê? Cadê, gente? Olha lá. Cadê? Cadê as partes? Cadê? Olha lá, tá vendo? Ó, tá tudo misturado. Ó, tem coração, tem janela, tem chaminé. Seguinte, a prova é a seguinte. No tempo de um minuto, você tem que sair correndo, pegar todas as peças que estão na minha plateia, vai trazer aqui pro palco, colocar na casinha. Se você conseguir, você leva 30 pontos, ok? Legal. Se não conseguir em um minuto, os 30 pontos vão pra coitada da Andréia, que eu tem que te aturar a fazer as coisas e não acabar nada. Eu. Atenção. Relógio na tela, valendo, vai Alex, começou a prova, vai ele, olha aí, essa é a prova pro Alex, que começa tudo na casa e não acaba nada, olha lá, primeira janela, já foi, vamos, corre, o tempo tá passando, você tem um minuto, ai, cuidado, não pisa na mulher, cuidado pra não pisar, ele vai pisar na minha plateia, olha, já vai, o coração da porta,
Vamos, aê, olha que beleza, vai, vai, cadê, cadê, ali, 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 corre, corre, Alex, corre, tem mais um, olha ali, olha ali, olha ali, tem mais uma arvorezinha, pegou a arvorezinha, boa, Alex, cuidado, Alex, vamos lá, o tempo tá passando aqui embaixo, vai, Alex, faltam duas, ali, ali, corre, corre, 40, vai, o tempo tá passando, lá vai ele, vai, Alex, não pisa na mulher, olha aí, ai, olha, olha aí. É, eu sei que é difícil terminar a obra, mas aqui, meu amigo, se você terminar a obra, você ganha ponto. Então vai, olha aí, a chaminé, a chaminé. A chaminé. Corre, rapaz, corre, ainda falta o coração. Mais uma... Ah, tempo esgotado. Não cumpriu a prova, ficou faltando mais uma janela e o coração. Então, 30 pontos pra você, Andréia, que tem que aturar essa mala sem alça, que começa as obras e não acaba. Gente... Eu já sabia que eu ia. Já sabia, né? Já sabia. Gente, pessoal, ninguém gosta de comer mal, né? Na comida ruim, ninguém merece, né? Já vem. Ainda mais dentro da própria casa, né? Sabe, eu vou contar um negócio pra vocês. A Andréia, ela adora criar pratos novos, sabe? Ela faz, assim, umas comidinhas diferentes, sabe? Adoro. É, só que quando essa novidade deixa de ser comida e vira uma gororoba... Ele só fica falando mal da minha comida. Da sua comida. Vamos ver agora. Você vai ver e vai julgar. Você acha que eu comi... O que essa mulher faz mesmo que me irrita é inacreditável. Ela nunca faz comida. Aí quando ela resolve fazer comida, o que acontece? Ela vai lá e faz uma gororoba que ninguém aguenta comer. Como ele pode falar que a minha comida é ruim? Isso aqui é perfeito. Olha a textura da manteiga. Que delícia. Que delícia. Arroz com queijo, com o resto de geladeira, tudo misturado. Aí bota um azeitezinho que é pra acabar de ficar mais gorduroso. E aí frita. Eu só faço coisa boa, coisa prática, porque eu sou mulher moderna. Mulher moderna. Um jeito assim, panturrando de biscoitinho, presunto, essas coisas. O meu bolinho de arroz de frigideira. Meu Deus do céu. Ó, ninguém merece. E por que que você põe pimenta no negócio, então? Meu, eu não queria te falar isso, mas eu ponho pimenta que é pra disfarçar o sabor. Vim aqui lavar uma loucinha, ninguém aparece. Mas pra meter o pau aqui, é bom, né? Aí depois ela convence os meus filhos que aquilo é bom. O nome desse prato aqui é restaurante, porque tudo que sobra do almoço ela faz agora. E vem aquele negócio redondo assim, meio queimado, meio cru. Olha a cara das crianças. Não sei cozinhar, isso aí pra mim é a minha especialidade. Nossa. Alguém quer mais? Alguém quer mais? Ninguém quer mais. Então não come, pede um lanche, pede a missa. Boida, mas você não vai se ofender? Não, não vou, não vou sim. Vai comer o que eu fizer. Eu vou resolver isso, peraí. Meia de calabresa. Tá. Pergunta a besta. Isso. Você vai comer a pizza lá na portaria. Aí, galerinha, cheguei. Aí a solução. Ó. Oh. Pizza! Eu falei que ia resolver o problema de vocês. Ah, não. Não levanta, não. Tá de brincadeira comigo. Se eu soubesse que você ia comer pizza, você não me poupava meu tempo. Que palhaçada. Não, mas eu trouxe pra agregar aí, valores. Agregar. Então come sua pizza. Come essa pizza. Vai, come. Come essa pizza. Come essa pizza. Sei que a mãe de vocês cobrava, mas ó, você quer de qual? Qual que você quer? Calabresa. Calabresa também? Isso, ó, isso sim que é comida. Toda vez que eu venho com aquela gororoba lá, eu já falei pra ela. Sempre a pizza acaba entrando em ação. Maravilhosa, ah, a receita da manicure. É da manicure. É a receita, entendeu? É a receita da manicure. Aí ela vai lá e faz a receita da manicure e o povo é obrigado a comer. Ô Alex, quantas vezes por semana, quantas vezes por semana você come pizza em casa por causa da comida deliciosa dela? Come todo dia. Não, não é se deixar come todo dia, é só quando ela frequenta a cozinha. Quando ela não frequenta, eu não como pizza. Tá, mas quem faz a cozinha? Ela que cozinha sempre, não? Não, na verdade eu que cozinho um pouco junto com a nossa funcionária, a Rai. Quem é a funcionária? É a Rai. Deixa eu falar com as crianças, deixa eu ver. Ô Daniel... Daniel e Isabela, a comida da mamãe é gostosa? Uma delícia. Hã? Não. Não? Não é gostosa. Isabela, dá pra comer a comida da mamãe assim, não? Vai lá em casa pra você ver. Não dá, né? Se não é a Raimunda, então não tem como, né? Comer a comida da mamãe. Se não é a Rai, não.
Que beleza, olha lá, tá vendo? Até as crianças, é boa, até gente. As crianças não aguentam quando a mamãe vai pra cozinha. Arroz, tudo bem. Bolinho de arroz de frigideira é ótimo. A gente vai resolver isso agora, porque a Andréia chegou a sua vez de provar do próprio veneno. Me acompanhe, por favor. Vem pra cá, Andréia. Você que é a mestre Cuca, com as gororobas e o povo é obrigado a comer. Rodrigo? Agora, quem vai seguinte. Me ajudar na gororoba, Rodrigo? Olha lá, olha lá. Ah! Seguinte. Lindo, tesão, bonito e gostosão. Vem cá. Lindo, olha lá. Tá vendo só? Esta é a prova da esteira. Lá, uma prova que vai exigir um pouco de preparo físico, equilíbrio. Ó, você vai ter que pegar aquela gororoba ali. Você vai correr nessa esteira. E vai ter que, ó, vai subir na esteira aqui, ó. E vai ter que correr até atleta, aqui Rodrigo. Os nossos chefes de cozinha. Pelados, é claro, eu né? Os chefes atleta, de cozinha Rodrigo. Pelados, claro. Agora olha só, fica aqui do lado, André. Fica aqui do lado. Bonitão. Ó, tem que correr, porque que é isso? Que é isso? Ô, bonitão. Ó, epa! Vamos parar com isso aí. Vê lá onde você vai colocar essa colher. Se você parar aqui, ó. Não pode parar. Delícia, não pode parar. Vai ter que colocar no prato aqui essa gororoba que o Paulão e o Denis estão fazendo. E vai ter que, ó, ó. Vai ter que vir pra cá. Já deu, ó, liga. Ó, e aí servir a mesa aqui, ó. Servir a mesa. Tem que servir os 8 lugares. Você tem 1 minuto. Tô cansado já. Ah, eu sou atleta, pra cumprir, Rodrigo, essa prova. Já tô acostumada com essa esteira aí. Você é atleta? Oh, é? Eu ando então, atenção. Todo dia nessa esteira aí, né, relógio na tela. 1 minuto pra cima da esteira. Vai pra cima da esteira. Vai perder. Atenção. Vai perder. Atenção. Vai perder. Vou relógio nada. Na tela. Vai perder, vai perder. Valendo! Vai, vai, Andréia! Vai, tá valendo, vai! Vai ela! Ela vai agora ter que fazer. Vai perder! Vai perder! Vai perder! Vai colocar a mesa, são 8 pratos, hein? São 8 pratos, vamos nessa! Não vai cair de cima deles, não, hein? Não vou cair, não! Põe aí, Paulão! Alex, vamos lá, olha lá, corre! Vamos lá! Olha aí, o tempo tá passando, o tempo tá passando. Aumenta, corre, mulher. Ainda corre, mais, Andréia. Você só colocou 2 pratos. Vai, olha a gororoba. Aí, vai, serviu. Isso, vai. Lá vai ela. Lá vai, lá vai. Não. Isso. Freia, mulher. Vai segura. Perder. 3. Falta mais 5, gente. Falta vai, mais 5. Vai, vai, bota a comida vai perder, aí, Paulão. Vamos, vamos, Andréia. Vai, vai, Andréia. Vai, Andréia. Agora vai, corre lá. Corre lá, Andréia. Corre lá, Andréia. Vai. Corre, Andréia. Vai perder! Faltam vai mais perder. 4 pratos, o tempo tá passando, mulher! Desce da esteira agora! Desce da esteira, tem que servir o outro lado, isso! Isso, agora volta, volta pra esteira! Volta agora pra esteira! Não. Volta pra esteira, Andréia! Corre, corre, Andréia! O tempo tá acabando! O tempo tá acabando! Vai, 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 vai! Ela jogou o prato! Ela jogou é assim o prato! Ela faz lá em casa! Ela faz assim em casa, Alex? Ela vai perder, hein? Se não correr, ela vai perder! Vai falta perder. Um! Vai falta perder. Um! Vai perder! Falta... Ai. Esgotado, tempo esgotado. Não marcou os 30 pontos. Ah, a Andréia não conseguiu cumprir a prova. Ficou faltando um prato, então. 30 pontos pro coitado do Alex, que tem que comer essa gororoba que essa mulher faz todo dia em casa. Eu fui muito melhor. Mas tem gente que é muito esquisita, né, pessoal? Será que é carência, hein? Porque querer que todo mundo participe da dieta dele é demais, né? Mas o pior é que quando ninguém vê, este cara aqui, ó, o Alex, mete o pé na jaca Ai. Sozinho, escondido. Ai, isso é ele demais. Obriga todo mundo a fazer dieta, mas depois vai lá na geladeira e assalta a geladeira. Isso Cadê só? É demais. Mostra aí, olha o que essa mulher só. Isso Mostra. É demais. O que o Alex faz que me irrita muito é quando ele tá de dieta. A gente vai no mercado, ele só quer comprar verdura e fruta. A gente é obrigada a comer vagem. Brócolis, couve-flor. Olha que beleza, ó. Esse vai ser o jantar. O jantar. Nossa, ele vai pra cozinha pessoal, também. Vai ser natural hoje, ó. Que delícia. Você imagina o cheiro da couve-flor dentro de casa. Nossa, que cheiro é esse? Olha isso. Quem aguenta isso, ó? Mas você tá de dieta. Eu não tô de dieta. Eu não tô nem aí pra fazer dieta. Vai todo mundo perder peso junto comigo. Tem moleza não. Tem moleza não. O armário fica vazio. Ele não deixa a gente comprar nada no mercado. Soja, ó. Tudo, sabe? Quem merece, ó? Soja, ó. Parece comida de passarinho isso daqui. As crianças ficam sem iogurte, sem danone, sem biscoito. É isso aqui tá parecendo geladeira de coelho, isso aqui, ó. Só tem mato. Ele me irrita quando ele está de dieta e quando ele não está de dieta.
Dessa vez vai ser diferente. Você vai... camarada, você sempre fala a mesma coisa, cara. A gente sempre tem que comer isso daí, passa 15 dias comendo esse negócio aí. Não, eu deixo sem as vagens. Quando você não está de dieta, meu amigo, aí você vai lá de noite, quando a gente vai dormir, e come tudo que tem. Aí a gente, no outro dia de manhã, quer comer um pãozinho, não tem o que você já comeu. Não, eu deixo a parte saudável. Detalhado. Mãe, eu não achei nada, não, ó. Só achei esse. Aqui, ó. Quem foi que comeu o chocolate? Pai, você comeu o chocolate? Não, não fui eu, não. Chocolatinho, de madrugada, só pra acertar, terminar a noite. Eu já casei mesmo. Foi você que comeu. Não foi nada. Você não tá de dieta. Há 15 dias atrás, tava fazendo a gente comer couve-flor fedorenta, agora não tem... Fica comendo chocolate de noite escondido. Você não tem vergonha na sua cara, não? Tá vazio o pote de sorvete também. Alex, que dia que você comeu isso aqui, cara, que eu não vi? Você só pode comer de madrugada. Eu nem vi. Você come de madrugada? Olha, ele comeu de madrugada. Eu tenho sono. Sou gordinho. E vocês sabem como é que é. A madrugada dá fome, né? Comendo tudo daqui. Levanta daqui. Levanta. Vai, seu sapato. Seu pilantra. Tá vendo como é insuportável viver com um homem que vive de dieta? Ah, pelo amor de Deus, é insuportável viver com um homem que vive de dieta. Meu. André, você vai, olha, eu vou falar um negócio. Como é que você aguenta esse homem? É, ele faz a geladeira de coelho, faz. Lá? Primeiro, quando ele tá de dieta, ninguém tem nada pra comer. É. Só tem couve-flor, brócolis, é melhor a dieta do que aquela gororoba. Tudo que é horrível. É mesmo. Aí é comida de passarinho. Não irrita nada, Alex, mas por que você tá de dieta? Todo Quem mundo tem que ficar de dieta? Ah, porque é trabalho, é um time. Aí. Uma casa é um time, todo mundo tem que trabalhar junto. As crianças também têm que fazer dieta? Lógico. Ah, é uma casa? Todo mundo, saudável. A casa é um time. A casa é um time, olha as crianças. A casa é um time. Agora eu tô vendo que só tem mestre Cuca, né? Quando ela vai pra cozinha, sai uma... Beleza. Quando você vai pra cozinha, também sai outra. Né? 15 dias de dieta. Alex, você agora vai fazer uma dietinha. Vem cá, que eu adoro quando chega essa parte e que os meus ilustres convidados sofrem com as próprias manias. Ah, como é bom, né? Bom, todo mundo viu que o Alex faz dieta, quer que a família inteira seja light, né? Ele fica comendo folha, fica comendo planta e todo mundo é obrigado a comer folha e planta. Pensando nisso, nós criamos uma provinha que vai fazer com que você pense duas vezes antes de entrar em dieta. Presta atenção, para ganhar os 30 pontos, você vai ter que aguentar uma feira que eu vou mandar para você. Só legume, fruta, verdura, e você vai ter que aguentar um minuto. É, pode entrar na cabine. Pode entrar na cabine. Ai, Alex, olha, você vai ver. Você vai entender já já. Entra aí. Isso, fica aí. Ah, Rodrigo, tranquilo, você acha que esse cara aí vai conseguir? Isso. Ele não vai conseguir fazer. Alex, olha só quem a gente chamou pra te fazer companhia na cabine da saúde do Melhor do Brasil. Pode aí entrar, não, hein, o Pepino. Aí vem o Pepino. Ah, Rodrigo! Esse. Ótimo. Eu vou descontar o que ele fez lá. Ótimo pra quem faz dieta. Tem baixas. Tem baixas calorias. Dá pra comer cru. Né? Ah, que bonitinho! Dá pra comer cru pepino com salada, não é? É? É. Agora continuando a nossa saladinha gostosinha, pode entrar a cenoura. Aí vem a cenoura. Cenoura! Cenoura saudável também! Olha que coisa ridícula! Cenoura saltitante. Olha aqui. Cenoura é bom, gente. Olha... Cenoura pepino, delícia. Sim. A cenoura, ela favorece o funcionamento de todo o organismo, né? Ela é rica em vitamina A e garante um bronzeado perfeito. Só que a cenoura tá branca, tá meio o que não aconteceu, essa aí não aconteceu com a própria cenoura, né? É indigesta essa daí. É, a cenoura tá parecendo um palmito. Hã? Você viu como é grande a minha cenoura? Dupla, né? Ah! Sabe o que você faz com essa cenoura? Ai. Olha lá, Rodrigo. Eu quero! Eu quero! Aí eu pergunto para o senhor, para a senhora, quem já não descascou um abacaxi? Olha ele aí, o abacaxi. Abacaxi também é bom! Só que abacaxi diferente, né? Não, mas só manda cueca. Não é um pepino. Não é um pepino, é uma fruta. Olha lá. Falando, quando a gente acha que o cara é verdura, o cara é fruta, esse abacaxi é fruta, né? Uma fruta que dá pra comer de qualquer jeito, né?
Não é? Não é? É como uma própria fruta. Abacaxi também, Rodrigo. Hã? Uma fruta que dá pra comer de qualquer jeito, não é assim, não. É, abacaxi você pode comer de qualquer jeito. Você pode comer a própria fruta, você pode comer como compota, como geleia de abacaxi. Ai. Não é? Seguindo por esse conceito, sim. Muito bem, você me deu uma abacaxizada, Piero. Sem querer, desculpa. Vai com seu abacaxi, vai lá. Dá pra fatiar o abacaxi também, Rodrigo. Fatiado. Ah, você quer fatiar? Fatiada, cenourinha. Ah, vou fatiar ralada. Também, a mão na fatiar, sua orelha. Abacaxi. A cenourinha ralada. Aí, Léo. Vou fatiar a mão na orelha dela. Tem também oh, a alface. Olha aí a alface. Lá vem a alface. Olha que bonitinho, alface. Ótimo pra quem quer emagrecer. Gente, 90% do peso da alface é composto de... Alface também! Alface! Você tava com saudade do papai? Ah, vem cá, papai. Já casalou com alface? Não. Vai pra lá, vai pra lá. Por último, completando essa feira do Alex, pode entrar a banana. Quero ver se vai caber dentro. Olha a banana. Agora a banana. A banana. Sempre alegre, sempre feliz, sempre pra cima, a banana. É um alimento energético, rico em potássio, né? Uma beleza pra saúde. E também a banana. E aí, beleza? Hã? Já tô com alergia já. E aí, belezão? Ah, Xuxu, você gosta de banana. Bom, a banana também dá pra comer de várias formas, né? Dava... Amassada com mel. Amassada com mel, é. Descascada, aveia. Com cerealzinho, né? Não dá? Você tá falando, né? Muito bem. É, então vamos lá, atenção, um minuto, Alex. Vamos entrar, a feira vai entrar. Ele gosta de fazer uma dieta, então atenção. Um minuto, valendo, vai. Vai perder. Isso, a Júlia abriu a porta. Vai. Agora vai lá, vai. Atenção, não vai caber todo mundo. Olha lá, começou. Vai entrando todo mundo. Olha, vai entrando todo mundo. Aí. Não vai da geladeira da sua casa, diretamente pro palco do melhor do Brasil. Vai, Alex! Vira, Alex! Segura! Tu não gosta de uma verdura? Gosta de uma frutinha? Gosta de uma verdura? Aí, agora aí. Olha a bola, que isso? Que isso? Cuidado com a banana. Olha o alface! Olha o alface! Gente, o alface sumiu lá dentro. Cadê meu filho? Sai. Cuidado, ele tem que segurar um minuto. O tempo está passando. É, gosta, todo mundo é obrigado a fazer dieta, né, Daniel? É, Isabel? Olha lá, olha o papai. Vai ficar um minuto aqui. Vai. Imagina o cheiro dessa salada. Olha, eu só saio... Eu, se eu tô no lugar desse, eu só saio daí morto. Que horror. Esgotado, vamos ver o que sobrou do Alex. Aê, vai todo mundo, isso, vai banana, pronto, voltem pra feira. Hã? Essa ideia é vir, não, chegar em casa. Ah, mas foi a produção. Pô, meu, dá licença. Ele não fica... Vamos lá, obrigado pela participação. Olha o alface, amassaram todo o meu alface. Ah, vamos lá, vai lá com o papai. Vão lá, vocês podem sair, vão. Tchau, abacaxi, tchau, cenoura. Tchau, pepino. Assanhada, tchau, assanhada. Bom. Olha a cara de emburrado do Alex. Alex, olha, eu vou deixar a sua vida agora bem mais chocolate. Tá aqui, ó. Pronto, você gosta de fazer dieta? Então agora, bom, se bem que por causa de um chocolate Arcor, a gente tem que sair da dieta, porque é uma delícia, né? Tá aqui, ó. Alex, tá aqui pra você um tablete de chocolate Arcor. Sua vida vai ficar muito mais chocolate, porque é uma delícia, eu adoro. Tá bom, André, você quer um também? Quero também. Quer um também? Então tá bom, um tablete de chocolate Arcor pra você, ao leite, viu? Eu vou esconder esse chocolate, Rodrigo. Senão ele vai comer. Ele vai comer. À noite. Vai comer escondido. E eu vou comer. Muito bem. Ele vai comer o dele e o meu. Bom, gente, seguindo o nosso Quem Irrita Mais, olha, eu vou falar, o Alex, é pobre do Alex, viu? Pobre do Alex, porque a Andrea, vou contar uma história pra vocês. Tadinha. A Andrea, ela tem preguiça de levantar. Né? Então aí o que acontece? É cedinho lá na casa deles. Ninguém merece. O que ela faz todas as manhãs? Coloca o despertador pra tocar de 5 em 5 minutos. Ó, de 5 em 5 minutos. E ainda, sabe que hora que o despertador começa a tocar?
1 hora e 20 minutos antes dela levantar. Pra ver se ele acorda pra fazer café pra mim, né? Ah, tá. É, funcionário é marido. Pô, cara meu. Eles vão brigar, gente. Eu sou seu marido, hein? Eu sou funcionário. Olha como o Alex sofre. Roda aí. Roda aí antes que eles continuem brigando. Não sou, não, gente. O que essa mulher faz que me irrita é de manhã. Ela pega aquela porcaria daquele despertador, ela coloca 1 hora e 20 antes pra enganar o sono dela. Acontece que ela engana o sono dela e acaba com o meu sono. Ah, eu não acredito. E aquela porcaria fica de 5 em 5 minutos na soneca lá. E aí toca, ela desliga e faz uma barulheira. E nisso, o meu sono, adivinha como é que vai? Mas né? Vai pra longe. Desliga isso, tá mais perto, Xuxo. Quando eu começo, tá aquele negócio tocando. Aí você dá um murro no negócio, tá bom, beleza, agora vai. Você não consegue dormir. Aí tá, e pum, e vai, beleza. E isso é todo dia. André, olha a luz aí na minha cara, André. Você só pode fazer isso pra me irritar. Fecha a porta. Poxa, tô acabando, meu. Para de reclamar, levanta logo. Pô, todo dia, meu. Você não aprende, tá louco. Aí toma aquele banho correndo, vai lá pro quarto, aí começa. Vamos, levanta. Pô, mas toda hora essa luz, hein? Aí vai, porta pro lado. Porta pro outro. Não compre porta de correr, tá vendo? Isso aí separa casal, ó. Pô, meu, o problema não é a porta de correr, não. O problema é você, meu. Tá louco. Dá cada pancada que minha cabeça saiu tanto assim do travesseiro. Essa hora você já devia ter acordado. Lógico que não, você mas... Você podia ter feito café pra mim. Ai, meu pé, Andréia. Porra, mas até meu pé você não deixa quieto. Acorda logo, cara. Eu ainda tô no processo normal, você devia de uma pessoa com a normal. Você devia estar com a xícara do café pra eu tomar. Você me ferra. Na hora do despertador, de 5 em 5 minutos na soneca. E aí, como se não bastasse, depois de pronta, assim, panturra de perfume. E aí mesmo deixa mas aquela névoa. Fica cheirosa. Tá louco, André. Puta cheiro forte, meu. Você acha que precisa passar tanto perfume assim logo de manhã, meu? Tudo bem, eu não vejo problema você ficar cheirosa. Mas você podia aplicar isso lá no hall, lá em algum lugar, sei lá, no elevador. Eu não aguento esse cheiro. Vai ver que é por isso que é tão caro. Porque, ó, eu tento me livrar do cheiro, tudo cheira esse perfume, pelo amor de Deus. Tá vendo como é irritante essa mulher de manhã aqui nessa casa? Não sou, não. É, sim. Não, não sou, não. Não sou, não. Tem pena de fazer isso com seu marido há 12 anos? Não, não. Ele acorda e depois dorme de novo. E por que fica batendo a porta de correr na orelha dele? Ele quer dormir, você fica batendo. O armário foi ele que mandou fazer. É, então troca a porta também. Não, é o pedido dela. Eu vou trocar a porta, vou deixar sem porta. Bota a porta. Gente, você de casa, pensa o que é irritante ouvir o barulho de um despertador pela manhã de 5 em 5 minutos durante mais de 1 hora. E ainda mais, o despertador fica assim, ó. Acorda, pigricinha. Acorda, pigricinha. Acorda. Tem essa, é celular também. É isso. Que acorda, pigricinha. Acorda, pigricinha. Ah, espera, só isso. Vem cá, vem cá, vem cá. Olha o que vai acontecer. Olha o que vai acontecer agora. Você gosta, né? Tá gostando? Gosta do despertador, aí. Ah, eu não acordo essa hora, não. Quem acorda essa hora é ele, Rodrigo. É, 10h30 ele agora? 10h30, olha lá, 8h05. Então, peraí que eu vou botar na hora que você acorda. Põe na hora que eu acordo, Rodrigo. 5h40. Eu tenho tanta raiva dessa muito bem. Hora. Não dá pra colocar a hora que você acorda, eu já arranquei o ponteiro, mas tudo bem, olha o que o apresentador fez com o relógio. Mas vamos lá, segura aqui enquanto eu falo. Isso, tá vendo esses despertadores? Pois é, daqui a pouquinho eles vão despertar, mas muito alto, muito alto, e você vai ter que desligar cada um deles. Sabe como? Tá aqui, Valesca? Olha lá, ó, com este taco. Mas você me empresta esse porrete, Rodrigo? Não, senhor. Eu vou desligar o relógio e já vou dar uma paula na cabeça. Não, não faça aí. Não faça isso. Depois vou ter que comprar outro. É fácil, né, gente? Estão pensando que é fácil só acertar o despertador e desligar? Não. Os seus olhos serão vendados. Pode colocar a venda nos olhos agora. Sai de perto, hein? Sai de perto, hein, gente? Sai de perto. Olha a câmera, cuidado com você em casa. Segura esse toco. Você vai ter que destruir os 3 despertadores em 1 minuto, ok? Tem que desligar os 3, tá bom? Ô, Rodrigo, é melhor você sair de perto. É, tá tudo bem, fica tranquilo. Porque na hora que ele tocar, eu vou ficar com raiva, Rodrigo. Então fica aqui, calma, peraí, calma, atenção. Fica assim. Ah, Rodrigo, não sacaneia, né? Atenção, atenção, atenção. Relógio na tela.
Valendo! Vai, tá valendo! Tá valendo! Oi, vai, toca! Vai, tá tocando! Começou! Começou! Vai perder! Vamos! Atenção! Começou! Ela tem que destruir! Ih, furou! Tem uma, vai, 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 vai! Eita! Vai, tempo tá passando! Controlado, controlado! Olha lá, o tempo tá passando! O tempo tá passando! Olha lá! Ai, meu Deus! Ela adora o despertador! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Olha! Ih, Dona, aí, Dona, vira pra cá, aí, vai, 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 vai agora, isso, passou, isso, vai, vai, ai, meu pai, ai, meu pai, ai, meu pai, acertou mais um, vai, falta um só, tá faltando um só, ai, cuidado comigo, olha eu, cuidado com a câmera, ai, meu pai do céu, vai voar esse tapa, ai, tá faltando um só, tá faltando só um, Andréia, vamos, Andréia, vamos, Andréia. Mais pra vamos, gente, gente. Ela vai acertar, ajuda, gente. Ela vai, ela vai acertar, gente. Aê! Tempo esgotado, Andréia. Andréia. Ah, tempo esgotado. Ó, ah, ficou falta. Aqui, aqui. Ó, ó, ó. Esse aqui foi. Aqui. Olha lá, Andréia. Vamos, gente. Vem pra cá, Andréia. Olha lá. Ficou faltando esse aqui, ó. Aê, Rodrigo. Faltou esse aqui. Aí faltou esse aqui. Vai lá, Rodrigo. E ficou faltando esse aqui. Ah, é muito difícil. Eu vou falar um negócio pra você. Eu fiquei com um pouco de raiva desse despertador eu dela. Também, desse... Rodrigo. Agora, imagina da pigricinha. A... Pronto. Vai da pigricinha. Muito bem. Só que, infelizmente, a Andréia não vai levar os 30 pontos. 30 pontos pro Alex. Não tem problema, 30 não, pontos pro Alex, que tem que ouvir esse despertador uma hora e 20 antes deles levantarem. Mas, ó, seguindo o nosso Quem Irrita Pensa Mais, é a Andréia contou pra gente que o Alex sempre apronta na hora de fazer um passeio em família. Sabe o que ele faz, gente? Sabe o que ele faz? Ele não abastece o carro. Aí a família vai sair todo mundo no carro, o pessoal fica a pé, sem gasolina. Olha, dá uma conferida nessa história, olha aí. O Alex, ele me irrita muito, porque ele não põe gasolina no carro, ele não abastece o carro. Caramba. Mas o carro já tem gasolina, você toda vez com essa mesma conversa, meu. É um posto de caminhoneiro, ó. Outro posto, ó. Tem outro posto ali na frente. Tem posto que não acaba mais, tem mais posto do que estrada. A gente foi viajar e ele andou uns 20 quilômetros com a gasolina na reserva. Ó lá, acendeu a luz vermelha ali, ó. Ah, esse aqui tá com defeito. Tem mais... Não tá com defeito nada, é assim, cara. Esse carro mais... é novo, como é que tá com defeito? Ah, vai mais uns 20 quilômetros. Vai, sim. Aí depois eu falo, você tem certeza que você colocou gasolina suficiente pra chegar lá? Você fala assim, tem? Tranquilo, tem gasolina aqui pra ir até a Bahia. Ó, o posto tá aqui, para nesse posto. Então, ó lá o posto aí na frente, ó. Abastece agora, cara. Se for por você, eu paro a cada 5 quilômetros. Não, não, vou parar um mais lá na frente, é lá, que eu já conheço a gasolina, ó. Outro posto, ó. Por que você não põe nesse posto aqui? Quando eu mandar, é porque você sabe que eu tenho razão, porque eu tenho fácil, razão. Sim, eu faço. Você já pôs gasolina nesse posto? Tem gasolina que não acaba mais. Por que você não colocou no posto que eu falei pra porque você colocar? Porque você mandou, eu falei. Ah, mandou, eu só queria... Você mandou de novo, eu vou no próximo. Eu só queria passar por uma rodovia. Por que tá engripando esse carro aqui? É, deve estar sujo a injeção. Ah, você é assim, eu já tava precavendo as situação. Ah, ele tá só falhando. Tá falhando nada, tá acabando a gasolina. Não. Olha aqui o carro acabando a gasolina. Então isso me irrita, porque você já fez a gente passar por isso. Não foi uma, duas, não foi várias vezes. O que vai fazer agora? Aonde você vai achar um posto agora? Hein? Agora põe guspe lá no, dentro do tanque. A gente já ficou parado esperando você comprar gasolina no posto. E vi com o saquinho pendurado pra pôr gasolina no carro. Não foi só uma vez. Eu falei pra você colocar. Você é um... Ó, eu vou te falar mesmo. Você é um inútil mesmo. Eu falei pra você botar gasolina nesse carro. E agora não, onde é que nós vamos achar um posto, cara? Ah, tem um posto ali, ó. Que posto ali? Não tem. Aquilo não é posto, não. E agora? Vai fazer o quê, cara? Vai agora fazer o quê? Vamos fazer a caminhada Levanta. Ecológica. Vai botar gasolina nesse vamos carro, rapaz. Vamos fazer a caminhada ecológica. Vai cara. Fazer gasolina. Vocês sair, não saem sair. Do carro, não, hein? Toda vez é a mesma coisa. Toda vez é a mesma coisa. Fica me perturbando com essas conversinhas de que gasolina. Eu olho lá aquele ponteiro marcando.
meio tanque de gasolina. Depois de 2 horas é brincadeira. Pô, faz 2 horas, cara, que você tá apontando. Você foi procurar essa gasolina na onde? Não, posta longe. É, palhaço. Se tivesse colocado gasolina quando eu falei, seu palhaço. A próxima vez, cara, que fizer isso, você vai ver. Faz 2 horas, meu, que você foi botar gasolina. Você foi procurar gasolina? Então, com você, que eu também tô de saco cheio de andar em estrada. Tá? Ah, é? Tá vendo que bonito que é? Tá vendo como eu tenho razão? Conviver com um cara torrão desse aqui que não põe gasolina no carro e a gente tem que sofrer por isso? Eu tenho razão. Eu não concordo. Você tem toda a razão, Andréia. Inclusive, a Andréia quer falar um negócio. A Andréia quer falar um negócio. Por favor, Andréia. Ele deixou acabar a gasolina 6:30 na marginal. No dia que vocês vieram aqui na Record? No dia que a gente veio aqui na fazer inscrição? Fazer inscrição. E a gente veio lá do ABC, lá de São Bernardo. E acabou a gasolina. Chegou na marginal, 6:30 da tarde, acabou a gasolina. E ele ficou me xingando ainda, Rodrigo. É, tudo de última hora na marca. O amarelinho vai passar. Ele vai pro posto por quê? 10 reais de combustível? Não, sim, não é por causa dos 10 reais. É porque ela fica perturbando tudo pra ela. Ah, é mão de vaca, né? Mão de vaca, Rodrigo. E acha que quando acende a luzinha vermelha no painel é defeito, né? É defeito do carro. Ah, acendeu a luz vermelha, isso é defeito, não é porque tá sem combustível. Pô, isso é doido, ela tem que pôr gasolina também. Alex, vem cá. Porque aqui, agora, já que você enche o saco da família todo enche dia com esse negócio da gasolina, agora você não vai encher o saco. Agora você vai encher o galão de gasolina. Muito bem. A gente tem aqui uma bomba de gasolina para você aprender, tá vendo? Uma bomba de combustível. E aqui do outro lado, o seu carrinho, que tá sempre sem gasolina, que você deixa todo mundo na rua para fazer, como ele diz, uma caminhada ecológica. Vê se eu aguento. A tarefa é a seguinte, você vai ter que encher esse medidor, esse copo medidor com a gasolina que tá aqui na bomba, vai atravessar o palco e vai ter que completar o tanque do carro até essa marquinha aqui, ok? Beleza? Beleza. Você tem 1 minuto. Agora, também, você vai precisar dos frentistas para te ajudarem, né? Claro. Ele sempre precisa de mim. Fica tranquilo. Pode entrar os nossos frentistas. Venham para cá. Olha lá. Melhorou. Pelo menos é meio frentista. Olha aí. Olha aí. Meio frentista. Que beleza. Ó, pega leve, hein? E aí? Pega leve, hein? Não, por favor. Ali. Tudo bem? Beleza? Tranquilo? Opa. Beleza? Tranquilão? Ó, galera. Esse daí podia morar com o Alex, viu, Rodrigo? É mal-humorado igual o Alex, esse daí. Ele é mal-humorado que nem o Alex? Não é. Ele é um doce de pessoa. Eles iam dividir o pote de sorvete, que esse daí tem cara de gostar de sorvete também. Eu não conheço ninguém aqui, eu não quero falar com convidado nenhum. É igualzinho, Alex. Ajuda mesmo ele pôr gasolina. Então, você fica desse lado, frentista feliz. Hã? Não me empurra. Beleza. E você, filho, tudo bem com você? Tudo bem, pai. Como que é a dança sensual do frentista? Dança sensual do frentista, por favor. Não. Chega! Ah, vai dar uma de Paulão e Denis agora, você também? Hã? Com eles agora, tô com eles. Ah, você tá com eles? Tá fazendo trabalho. Tá fazendo um monte de show? Opa! Tá ficando aí pelado pelo Brasil todo? Quase. Beleza. Muito bem. Então, atenção, Alex. Os frentistas vão te ajudar. Você tem 1 minuto pra fazer a prova. E se você fizer, leva 30 pontos, ok? Senão, os 30 pontos vão pra Andréia. É, relógio tem que na tela. Alguém pra ajudar ele mesmo. Valendo! Vai, porque tá valendo. Ele tá valendo. Sabe por gasolina. Vai, começou. Vai, ele tem que encher. Vai, tem que encher. Ele mesmo. Tem que encher. Isso. Tem que encher. Vai, nada. Olha lá. Ele não sabe fazer sozinho. Lá vai. Isso. Vai, já foi, agora vai. Vai. Isso, botou. Agora mais. Vamos. Isso, vai. Olha aí, o tempo tá passando. Ele tem que encher o tanque do carro. Coisa que ele nunca faz, né? Deixa a família a pé e diz que, vamos caminhar, faz bem pra saúde, fazer uma caminhada ecológica. Aí a mulher, as crianças têm que andar. Vai. Olha lá. Isso, vamos passar a flanela na careca. Passando a flanela na careca, os frentistas estão aproveitando pra dar uma lustrada na careca. Olha aí, então o tempo tá passando, faltam 10 segundos, vai. 10, 9, 8, 7, 6, 5,
4, 3, 2, 1, parou! Pera aí, deixa parar. Não sei se deu. Não sei se vai valer os 30 pontos. Olha, olha, por menos de um centímetro, ele não leva os 30 pontos. Não leva. Por pouco, 30 pontos pra você, Andréia. Sozinho, mas ele, vou falar, ele não merecia ganhar essa prova, porque deixar vocês a pé, não pode. Pelo amor de Deus. Bom, agora é que eu quero ver. Andréia, eu já fiquei sabendo do que se trata esse último vídeo. Eu já sei. Olha, é muita cara de pau, dona Andréia, a senhora enganar o seu pobre marido Alex. Ah, Rodrigo, vocês não devem estar entendendo nada, né? Mas então, presta atenção nessa história. Olha, olha o que o Alex sofre. Olha como essa mulher irrita o marido dela. Roda aí. Não irrita. Essa mulher me irrita muito na hora das compras de mulheres. Ih. Ela vai até o shopping, fica lá 3, 4 horas. É indescritível a emoção de comprar 8 pares de sapato numa liquidação. Daí 8 pares? Uma sacolinha desse tamanho aqui, passa quase desapercebida. Foi aonde? Fui no shopping. Comprei uma coisinha. Comprei só um batom. Só um batomzinho, né? Quando eu vou no shopping com ela, ela pede pra eu não falar pro meu pai o que ela comprou, né? Nossa, tá vendo? Isso aqui ela faz porque ela tem vergonha de levar essas caixas lá pra cima. E quando eu saio, ela dá um jeitinho e leva isso aqui, ó. Ô, caramba. Alô? Andréia, tudo bem? Oxe, tudo bom. Escuta, o que, que são essas caixas aqui no meu porta-malas? Ah, é uns sapatos que eu comprei, ué. Tava na promoção. Quantos pés você tem? Essa é topeia? Não, tava na promoção, cara. Eu comprei aí R$19,90. Que R$19,90? Eu tô vendo aqui, ó. E você tá olhando errado. Não é R$199, é R$19,90. A prestação que era R$19,90. E por que você não informou isso aí? Não, você não perguntou. Eu não resisto a comprar um sapato diferente. Eu preciso comprar sapato. Eu já não aguento mais. Isso me irrita muito. E aí quando chega no final do mês, que chega a fatura do azulzinho, do douradinho lá, aí a gente vê de onde vem. Cara, numa fatura de R$1.300, R$200 é meu e o resto é da Andréia. É brincadeira. Que é isso aqui? Feijão novo? De seda? Ah, é. Minha mãe que me deu. A Doce que me deu. A mãe que deu. Te deu? Ah, Andréia, quem te deu o pijama foi a Vó Dulce. Íntimos pijamas, R$210,90. Pega o telefone pra mim um pouquinho, meu celular que tá aí na cabeceira da cama. Ué, tem que só ligar essa hora, ué. Esse pijama aqui a senhora comprou pro André aonde? Que pijama? É um de bolinha, de seda. Ah, tá. Tá bom, dona Dulce, obrigado, viu? Mas tu é cara de pau mesmo. Que ela me deu, ela não lembra mais. Mas você é cara de pau. Ela não lembra mais, não. E as coisas vão brotando aqui na minha casa. É, a Flávia me deu. Flávia, minha cunhada querida, tô mandando a conta aí pra você também. Imagina se eu ia deixar de comprar uma blusa dessa linda. Essa situação me irrita. Me irrita, me engana, me irrita. Ela tem 16 peças, porque uma vez só foram 8 sapatos. Vou me ajudar. 16 não vai na minha casa, que ela tem 100. Ah, mas eu já sei também. Eu já sei, eu fiquei sabendo que a Andréia já foi Miss São Bernardo, já foi Garota Verão. Por isso que ela é uma mulher vaidosa que gosta de gastar, não é, Andréia? Por isso que eu quero sapato. Ela quer ficar linda sempre, né? Vai na minha casa que só tem sapato, não tem mais casa. Agora, entrar no meu sapato, tem que entrar remando. Mentira, Rodrigo, ele reclama. Ele compra 2, 3 pares de sapato? Ele quer que eu tenha 2 só? Opa! Que mulher que quer 2 pares? Vocês só têm 2 pares de sapato, gente? Mas quem paga a conta? Quem paga a conta? Eu, Rodrigo. É você, né? Tem que ficar bravo mesmo, né? Eu trabalho também, Rodrigo. Eu pago minhas contas. Calma. Não briguem. Não briguem. Ele chora demais. E você aí de casa tá se divertindo com as reclamações do nosso casal aqui no palco? Então fique esperto, porque depois do intervalo tem muito mais. Olha a gente de volta aqui com o Melhor do Brasil. Andréia, a partir de agora, você não vai poder mais fugir
de pagar a fatura do cartão de crédito. É, não eu adianta mentir, também. Não adianta falar que comprou só um batonzinho e esconder tudo lá no porta-mala do carro. Não adianta. Vem pra cá, Andréia. Vem provar do seu próprio veneno. Andréia, tá vendo aqui essa fatura de cartão vendo, de crédito? Rodrigo. Olha aí que beleza. Olha que beleza. Pois é. Olha aqui, eu só gasto isso aqui por mês. Pois é. Ah, só isso. Só tá isso faltando um zero aqui. Bom, só gasto isso aqui. Ó. Como você vive bagunçando, como você vive estourando a fatura do cartão do Alex, a gente resolveu fazer você provar do próprio veneno, organizando a fatura desse cartão. Opa! Então é o seguinte, vamos chamar os prestadores de serviço, os profissionais que atolam o cartão de crédito do seu marido. Pode entrar os nossos profissionais. Primeiro, o massagista. Ai, aí vem o massagista. Olha aí. Massagista. Eu já vou me posicionar aqui, ó. O professor, massagista, o dentista, o personal trainer, o professor de natação. Vem aqui, né? Peraí. Só um pouquinho, só um minutinho. Ô, Branquelo. Só um minutinho, peraí, que eu não tô entendendo. Olha isso. Você é o massagista. Sim, sim. Você é o? O dentista. O dentista. Dentista, tá de acordo. Muito bem. Você é quem? Eu sou professor de natação. Ai, é bom, eu não sei nadar. Você me ensina a nadar? Eu não achei sei que nadar. Você fosse um espermatozoide com essa touca. Pode ser também. Quem é você? Bibito. Bibito? E você é o quê, Bibito? Cabeleleiro. Quer que dê um trato aí? Não, muito obrigada. Deixa eu ver o seu batom. Boca louca. Gostou? É a média. Obrigado. Tá aqui a média. Obrigado. Ana Hickman! Que foi? Tá difícil. Você acha que é isso aqui? Eu acho que é. Um gatinho com uma sobrancelha muito peludinha, com os pelinhos no nariz saindo, com uma roupinha de bailarina com o cabelo da Ana Hickman. É bailarina? Você acha que isso aqui é bailarina? Tá difícil. Pô, pensei que era um chiclete de tutti-frutti isso aqui. Mal-humorado, igualzinho, toca cara. Toca o quadro aí, vai, por favor. Muito bem. É, então é o seguinte. Andréia, vem cá os dois profissionais. Fiquem ignorados. Andréia, é o seguinte. Os valores dos serviços estão nas etiquetas, tá vendo? Ó, o professor tem aqui uma etiquetinha, tem outra etiqueta, tem etiqueta. E você vai ter um minuto e meio pra correr atrás deles. Eles vão sair correndo pelo estúdio aqui, pelo Melhor do Brasil. E você vai ter que pegar a etiqueta e colocar aqui, Andréia, ó. Neste painel aqui, ó, tá bom? Pra organizar as faturas. Beleza? Então, atenção, relógio na tela, valendo. Vai, tá valendo. Vale, pode sair correndo. Sai todo mundo correndo. Já pegou. Já arrancou a calça do Piero. Já arrancou a calça do dentista. Corre, mulher. Vai lá, já arrancou a calça do dentista. Corre. Pega o balão. Pegou. Que isso? Rapaz, quase deixou o Paulão pelado. Corre, olha lá, pega o Bibito. Pega. Eu não. O relógio tá correndo. Corre, ai, tirou! Que isso? Olha a sunga! Que isso? Vamos. Quase que o Denis ficou pelado, Jesus. Pega lá. Essa passagem vai corre. Corre. Pega, olha lá. Pega, Bibito. Pega, Bibito. Pega o Bibito. Não vai pregar ele. Não dá pra pregar ele. Ela ia pregar ele no quadro. Tá faltando só a bailarina. Pega pra olhar. Olha lá. 5 segundos. Vai. 5, 4, 3, 2, 1. Valeu! 30 pontos pra ela. A hora que chegou no zero cronômetro, ela colocou a última plaquinha. Pode voltar. Voltem lá pro. Vamos pro inferno, vocês. Que bonitinho! Povo. Muito bem, chegou a hora de ver se os 17 anos de relacionamento vão ajudar na hora da gente desvendar detalhes íntimos dessa relação, hein? Prepare-se porque tá começando agora o Entrando em Choque! Entrando em
em choque. É o seguinte, gente, resposta certa, alívio. Resposta errada, choque. Para cada acerto, 10 pontos. Então, vamos lá. Olha, vai decidir, hein? Vai decidir o Quem Irrita desse sábado. Eu começo com você, Andréia. Pergunta para você sobre o seu maridão. Andréia, qual a coisa mais estranha, mais louca que o Alex já fez na vida? É, saiu vestido de preto dentro do cemitério. É, isso é muito estranho, mas o que ele respondeu? Dormir sozinho nas pedras da praia. Resposta errada. Esse homem já dormiu na pedra da praia. Imagina o estado que ele tava. Resposta errada. Choque, choque. Ah. Já virou o zoinho? Pergunta pra você, Alex. Quando a Andréia põe a mesa pras refeições, ela sempre coloca o guardanapo ou passa batido? Põe o guardanapo ou esquece do guardanapo? Passa batido. Passa batido. Passa batido? Certa resposta, 10 pontos. Legal, Alex, 10 pontos pra você. Andréia pergunta sobre o maridão. Qual a primeira coisa que o Alex repara numa pessoa? Eu acho que é nada, Rodrigo, que ele não olha pra essas coisas, não. É? Ih, resposta errada, olá, ele disse, hein? Beleza, errou de novo, então, Alex, manda mais um choque na tua esposa, vai, choque nela. Ó, depois do quadro anterior, ela tá merecendo um monte. Então vamos lá. Tá caindo, Alex, já que a Andréia adora comprar, adora um cartão de crédito, qual o sonho de consumo da Andréia? Ter uma picape. Uma picape? Ih, resposta errada. O sonho dela é fazer uma viagem de navio. Andréia, pode descontar. Toma, manda um choque no maridão. Vai, choque nele. Vai, que é certo. Pergunta pra você, Andréia. Quantas vezes o Alex já preparou o quarto de vocês com velas, cheirinhos, pra vocês curtirem assim, de repente, um aniversário de casamento? Quantas vezes? Uma vez, duas, nenhuma? Bom, Rodrigo, acho que quando a gente namorava ele fez isso, mas faz muito tempo. É? Depois que vocês casaram, ele fez, não? Nunca mais, nunca. Nunca, nunca mais? Fez. Não, não fez nenhuma nada, depois que vocês casaram? Não, ele só quer dormir só, Rodrigo. Eita, certa a resposta. Nenhuma vez depois choque, que eles se casaram. Choque, choque, choque. Tá certa a viu, resposta. Gente, 10 pontos pra você. Vamos lá, Alex, pra você a pergunta. Qual a sobremesa preferida da Andréia? Valendo 10 pontos. Chocolate. Chocolate? Ih, resposta errada. A Andréia não gosta muito de doce, então choque, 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 choque no maridão. Choque no maridão. Chocolate quem pronto, gosta pronto. Você. Meninas, podem tirar os dois das cadeiras elétricas. Vamos ver quem que vai levar o prêmio de 5 mil reais aqui no Quem Irrita desse eu sábado. Eu. Será que André, será que Andréia ganhou, gente? Ah, seu será ganhei, que o Alex Rodrigo. Ganhou? Quem ganhou? Eu preciso ganhei, pagar a fatura do cartão ganhei. De crédito. Vem cá, Alex. Vem cá, Andréia. Ó, primeiro eu quero saber. Vocês estão juntos há quanto tempo, Alex? 17 anos. 17 anos. Você consegue imaginar a tua vida, apesar dos defeitos, apesar dos problemas, apesar da correria, da loucura do dia a dia, você conseguiria se imaginar sem essa mulher do teu lado? Agora não dá mais, né? Não dá mais, né? A gente reclama, mas não dá mais. Não dá mais, né? Não dá mais. Não tem como. Andréia, o que, que o Alex significa pra você, pra sua família? O que, que homem é esse? Conta pra gente. Ele cuida muito da gente, Rodrigo. Apesar dele ter esse lado dele aí, que ele não termina as coisas, mas é tudo perdoável, porque ele faz coisas muito melhores do que essas coisas passam batido. São defeitinhos de São nada, defeitinhos, né? Que dá pra resolver, isso né? Isso mesmo. Ele então, é tá o bom. Nosso alicerce. Que bom. Então agora, ó, vocês conversam, a gente já acertou os pontos aqui, tá tudo certo, mas vamos ver quem vai levar o prêmio de 5 mil reais, né? Quem será? Eu vou ganhar, Rodrigo. Eu ganhei. Alex, você marcou no Quem Irrita deste sábado 100 pontos! 100 pontos! E você, Andréia, você marcou no Quem Irrita Mais o placar de... 100 pontos também! Empate! Empate! Então eu já sei o que eu vou fazer. Eu já sei o que eu vou fazer. Ó, R$2.500 pra você, Andréia. R$2.500 pra você, Alex. Obrigado pela participação. Andréia. Rodrigo, obrigado. Pode comprar tudo em sapato. Pode comprar tudo. Agora, cadê o beijão do casal? Cadê o beijão do casal? Aê! Aí que ele... Se irritam, mas eles se amam. Obrigado pela participação, Alex. Tá, um beijo pra vocês. Saúde, sorte. Obrigada,
Obrigado mesmo. Beijo na família. Valeu. Amém. Alex, tchau, Andréia, vão com Deus. Tchau, gente.